Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Hoje gostaria de falar uma palavrinha, irmãos, que o Senhor encontra no livro de Atos 9, que fala sobre a ressurreição de Tabita. E havia em Jope uma discípula chamada Tabita, que traduzido se diz Dorcas. E essa estava cheia de boas obras e esmolas que fazia. E aconteceu naqueles dias que, enfermando ela, morreu. E tendo-a lavado-a, depositaram-no num quarto alto. E como Lida era perto de Jope, ouvindo os discípulos que Pedro estava ali, lhe mandaram dois varões, rogando-lhe que não se demorasse em vir ter com eles. Levantando-se Pedro, foi com eles. Quando chegou, o levaram ao quarto alto, e todas as viúvas o rodeavam, chorando e mostrando as túnicas e vestes que Dorcas fizera quando estava com elas. Mas Pedro, fazendo-a sair a todas, pôs-se de joelhos e orou, e voltando-se para o corpo, disse: Tabita, levanta-te. E ela abriu os olhos e, vendo a Pedro, assentou-se. E ele, dando-lhe a mão, a levantou e, chamando os santos e as viúvas, apresentou-lhe viva. E foi isto notório por toda a Jope. E muitos creram no Senhor. E ficou muitos dias em Jope com um certo Simão curtidor. Aleluias! Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, eu quero dizer que Dorcas não era uma mulher particularmente impressionante. A única coisa que sabia fazer bem era costurar. E quem consideraria isso como uma coisa notável? Muitas mulheres podiam fazer outro tanto. Dorcas, Tabita, era uma mulher de um só talento. Só tinha um dom. E mesmo esse dom era insignificante. Teria sido natural que ela pensasse: não sou profetisa como Miriam e não posso governar um país como Débora. Não sou uma mulher capaz de desempenhar um papel de relevo na história de meu país. Não pertenço à categoria das mulheres talentosas. Irmãos, parece que o casamento e a maternidade a tinham também deixado de lado. De outro modo, ela teria podido influenciar indiretamente a sociedade, irmãos, através do marido ou de um filho. Não era verdade que na história do seu país, o destino de um rei de Israel fora muitas vezes decidido pela mãe? Contudo, irmãos, havia uma coisa em que Tabita ultrapassava todas as outras mulheres da palavra do Senhor. É ela a única que foi chamada discípula. Dorcas, Tabita, era uma discípula, uma seguidora de Jesus. E isso fazia toda a diferença. Ela abriu-lhe o seu coração antes de o seguir. Ela tornou-se o seu salvador, antes de ser o seu Senhor. E embora ela o tivesse recebido como redentor, não se contentou com isso. A fé, irmãos, é mais do que simples comunhão com Deus. A pessoa usa para servir os outros. A verdadeira fé, irmãos, louvado seja o nome do Senhor, ela expressa-se em nossas obras. Aquele que segue a Cristo, ele é movido na direção das pessoas como exatamente como ela era. Torna-se, irmãos, criativo, e quer dizer, fazer todo o possível para dar à sua vida o máximo de significado. Portanto, a discípula Tabita fez o que brotava naturalmente dela. Ela costurou especialmente para as viúvas pobres. Aplicou toda a sua capacidade nesse trabalho. Jope, agora Jafa, é um porto que fica no mar Mediterrâneo. Deve ter sido uma grande quantidade de viúvas. Durante a estação do mau tempo, muitos dos pescadores, irmãos, naufragavam e afogavam-se. Essas mulheres haviam perdido não só os maridos, mas a sua fonte de receita. Não havia qualquer segurança social naqueles tempos. Mas isso, na verdade, não se tornava necessário, pois repetidamente Deus tinha ao seu povo que cuidasse das viúvas e dos órfãos. Está lá em Êxodo 22:4. Se obedecessem às ordens de Deus, então as viúvas não teriam quaisquer necessidades e o povo desfrutaria de bênçãos abundantes. A recompensa que Deus lhe havia garantido, Deuteronômio 14:29. Deus tinha prometido ser o marido delas, Isaías 54:4. Seria um alvo de cuidado e proteção especial da sua parte, sendo uma discípula.
Dorcas, Tabita, sabia o que dava prazer ao seu senhor, ou seja, cuidar deste grupo de pessoas em que ela estava particularmente interessado. Portanto, ela não executava o seu trabalho com indiferença. Não era simplesmente um passatempo. Fazia-o como algo definido em mente. Fazia de todo o seu coração porque amava a Deus. Quando Jesus entrou no seu coração, Dorcas Tabita tornou-se uma mulher livre. Ela havia se definido a si mesma como a verdade. Está em João 14, 6. Mais tarde afirmou que aqueles que eram libertados por ele ficavam verdadeiramente livres. Tabita agia nesta base de liberdade. A palavra do Senhor dá lugar ao pensamento de que Tabita era solteira, mas não parece que ela tenha se sentido frustrada por sentimentos de inferioridade, não. Não tinha qualquer desejo de competir em importância com as mulheres casadas ao seu redor. Ela não tinha ciúme das mães que possuíam filhos. Tabita, irmãos, tornou-se uma mulher que estava muito além da sua época. Sentiu-se tão plenamente realizada na vida trabalhando sozinha, que foi única em relação ao tempo em que viveu. Muitas das mulheres que moram em Jafa, hoje em dia ficariam certamente contentes se pudessem trocar de lugar com ela. Dorcas Tabita satisfez uma necessidade real através da costura. Exigia pouco para si, vivia para os outros. Essa é a razão da sua própria felicidade. Aquele que quer conquistar a felicidade tem que compartilhar. A felicidade nasceu, irmãos, nasceu como se fosse um gêmeos. Uma mulher que é verdadeiramente livre, pode ser de fato ela própria e pode desenvolver o seu caráter da maneira que Deus a criou seguramente. Aquele que é livre intimamente, ele passa a ter uma paz interior com Deus. Muitas das viúvas de Jope andavam por ali vestidas com vestes feitas por Dorcas. A gratidão para com ela ia sempre cada vez aumentando mais. Dorcas, que provavelmente estava só na vida, era muito capaz de dar apoio moral e espiritual às viúvas. Entendia as mulheres solitárias e podia conversar com elas. Em consequência, ela usava o seu potencial para ajudar as pessoas. E isso deve ter comovido o coração de Deus, porque o que comove o coração de Deus são as nossas atitudes. E Deus viu essa atitude nela. Alguém se lembrou dela. Pedro se lembrou dela. E Pedro estava trabalhando em Lida, em uns escassos 16 quilômetros, e mandou imediatamente dois homens para o trazerem. Sabiam que Pedro possuía um poder sobrenatural. Não tinha eles ouvido que as pessoas doentes ficavam curadas quando a sombra de Pedro pousava sobre elas? Não tinha ele, juntamente com João, curado o paralítico em Atos 3:1? Todas as suas esperanças se concentravam nele. Pedro veio de imediatamente no quarto superior onde jazia o cadáver. Pedro viu-se rodeado por mulheres chorosas. Essas disseram-lhe quanto profundamente sentiram a falta de Tabita. Quantos desolados se sentem sem ela, mostravam-se-lhe as roupas que ela lhe havia feito. Muitas vezes só se dizem coisas boas a respeito dos mortos. Todavia, neste caso, irmãos, era perfeitamente evidente quantos o sofrimento dessas mulheres. O amor de Tabita tinha despertado também neles um grande amor por ela, que em outra coisa jamais podia se esperar. Pedro fez o que tinha que fazer. Pedro fez o Senhor, chamou o Senhor numa situação nessa para pedir que o Senhor o abençoasse essa mulher. Pedro pediu que todos abandonassem o quarto, orou então e trouxe de volta a vida ao corpo de Dorcas, de Tabita, por meio do poder de Deus. A palavra do Senhor registra 7 casos de pessoas que foram ressuscitadas, e Tabita foi a única mulher adulta entre elas. A notícia de sua ressurreição, irmãos, tornou-se o assunto em todo lugar de Jope. Todos ouviram. Exclamaram as pessoas uma para as outras que Tabita estava viva de novo. Pedro ressuscitou Tabita, viva! Então aconteceu mais uma coisa notável. As pessoas reconheceram que Deus havia realizado um milagre naquele lugar. E até hoje, irmãos, o nosso Deus não mudou. Ele continua o mesmo ontem, o mesmo hoje, o mesmo de Deus de agora. Eu quero dizer que o nosso Deus é um Deus do impossível. Quer dizer que Deus move o coração do homem. A vida, morte e ressurreição de Tabita ajudaram-nos
a disseminar o evangelho. Pedro não pôde deixar Jope durante algum tempo, porque ele era solicitado pelas pessoas que desejavam saber mais sobre o Deus que havia ressuscitado Dorcas, ressuscitado Tabita. Quem poderá conter as inúmeras mulheres que foram influenciadas pela vida de Tabita? O seu belo exemplo, irmãos, jamais se extinguirá. Creia, toma posse desta palavra. Eu espero que essa palavra tenha falado no teu coração. Louvado seja o nome do Senhor.